Uma das principais características que nos diferencia de outros animais é a nossa capacidade de inventar ferramentas para facilitar a execução de tarefas do dia a dia. Fica muito mais fácil, por exemplo, cortar esse tomate com a ajuda de uma faca. Mas essa simples faca precisa ser feita com material com características bem específicas, afiado o suficiente para cortar o tomate e com resistência para aguentar o esforço. Imaginem uma faca dessas feita de vidro, borracha ou papel. Não ia rolar, certo? É por isso que ela é fabricada em aço, nosso tema de hoje. O aço está presente no nosso cotidiano das mais diversas formas. Na hora da refeição, quando usamos talheres e panelas, nas ferramentas simples e máquinas sofisticadas que nos ajudam a criar novos produtos, na construção civil, onde sustenta nossas casas, prédios e estádios, nos meios de transporte que nos levam onde queremos e até nas nossas mais simples tarefas, como cortar um tomate. Aplicações não faltam. Mas e você? Onde usa o aço no seu dia a dia? A minha pia. Esponja. De aço. Esponja de aço. O jogo de talheres que é feito com aço, que é chamado de aço inoxidável. Nos equipamentos eletrodomésticos. Itens de geladeira, de fogão. Dentro do concreto tem aço, né? Porque tem estruturas de aço. Essas latarias, tudo é aço. O aço realmente em muitos lugares, muitos. Quando a gente fala em produzir o aço, significa que ele não é encontrado pronto na natureza como o ouro e a prata. Você nunca ouviu dizer que alguém encontrou uma mina de aço por aí? Pois é, o aço é uma liga metálica de ferro e carbono que é obtida através de processos industriais. Talvez você ainda não saiba como o aço é produzido, mas provavelmente já ouviu falar em siderurgia, o setor da indústria metalúrgica dedicado à produção e ao beneficiamento do aço. Quem olha hoje a produção do aço com processos automatizados e fornos gigantescos não consegue imaginar a longa história que se passou até chegarmos aqui. As primeiras peças de ferro já eram fabricadas em 2000 a.C., na Anatólia, onde hoje é a Turquia. Com o intercâmbio entre as populações, o ferro se espalhou por toda a Europa, África e Ásia, recebendo com o passar dos séculos contribuições de diversas culturas para o seu aperfeiçoamento. Na Idade Média, a introdução de foles mecânicos para soprar ar no interior dos fornos aumentou a sua eficiência, possibilitando que alcançasse temperaturas de 1.200 graus centígrados. Com isso, o homem conseguiu produzir ferro em estado líquido, o que multiplicou as suas possibilidades de uso a partir das técnicas de fundição. A grande mudança só ocorreu, porém, em 1856, quando se descobriu como produzir aço. Isso porque o aço é mais resistente que o ferro fundido e pode ser produzido em grandes quantidades, servindo de matéria-prima para muitas indústrias. Hoje, graças a estas qualidades e ao baixo custo de produção, o aço representa 90% de todo o metal consumido no mundo. O ferro existe em abundância na natureza, mas ele raramente é encontrado em estado puro. Em geral, está combinado com oxigênio na forma de óxidos de ferro, como a hematita, por exemplo, contida nessa rocha aqui. O ferro usado na fabricação de aço é extraído de minérios como este. Já vimos que o aço tem várias aplicações e que é o metal mais utilizado no mundo. Uma das razões do seu uso ser tão amplo é que suas matérias-primas são facilmente encontradas na natureza. O carbono e o óxido de ferro são materiais que existem em abundância na superfície terrestre. Aqui no Brasil, por exemplo, temos a Jazida de Carajás, no Pará, a maior mina a céu aberto do mundo. Das minas de óxido de ferro, como Carajás, até a transformação em aço, há um longo caminho a ser percorrido. Primeiro, o minério precisa passar por um processo de redução preferencial, onde o oxigênio presente no óxido de ferro é extraído. Impurezas como fósforo, silício, enxofre e manganês também são retiradas do ferro fundido, que precisa passar ainda por uma etapa de refino. A proporção correta das quantidades de carbono permite que o aço obtenha suas principais características, maleabilidade e tenacidade. Todo esse processo é feito em siderúrgicas, que se dividem em dois tipos. As usinas integradas, que produzem aço a partir do minério de ferro, e as usinas semi-integradas, que produzem aço a partir da sucata metálica. Olhando assim, parece simples. Mas será? Vamos dar uma olhada para vermos como todo esse processo é complexo.
A cadeia de produção do aço tem início nos pátios de matérias-primas, onde são armazenadas enormes quantidades de minério de ferro e carvão mineral. De uma maneira geral, para cada tonelada de aço produzido, você necessita da ordem de 2,5 a quase 3 toneladas de matérias-primas. O carvão mineral possui uma dupla função na produção do aço. Primeiramente, ele serve como combustível para o alto forno. Além disso, o carbono presente na sua composição tem um papel decisivo na redução do minério de ferro. Esse carvão mineral, entretanto, ele não pode ser usado diretamente nos processos. Então, ele precisa ser inicialmente tratado numa operação chamada de coqueificação. A coqueificação nada mais é do que você retirar a matéria volátil do carvão mineral, aquecendo a altas temperaturas na ausência de oxigênio. Após 16 horas de exposição a temperaturas de até 1.300 graus centígrados, quase toda a matéria volátil presente no carvão mineral é extraída. Esse material que fica é o que nós chamamos de coque. O coque é um material esponjoso e cinza, composto de 88% de carbono. Depois de resfriado, ele é descarregado na rampa, enviado por correias transportadoras até os altos fornos, onde será consumido na produção do ferro guza. Além do carvão e do minério de ferro, o calcário é também uma das matérias-primas do aço. Ele é utilizado como fundente na etapa de sinterização para aglomerar grãos finos de minérios de ferro que não poderiam ser colocados no alto forno de outra maneira. Na sinterização, os finos do minério de ferro são misturados com um fundente e um material combustível, nesse caso, os grãos finos do coque. Essa mistura é, então, carregada na máquina de sinter e passa por baixo de um forno de ignição, onde o coque entra em combustão, proporcionando a energia necessária para o processo. Com o calor da queima do coque, o calcário se funde e passa para o estado líquido. Após ser resfriado, ele se solidifica, aglomerando os finos de minério de ferro em pedaços maiores que, depois de britados e peneirados, são chamados de sinter. Produzidos o coque e o sinter, as matérias-primas estão prontas para serem transportadas até o alto forno, o equipamento mais importante de uma usina integrada. O alto forno tem uma estrutura semelhante a uma chaminé, mas nenhum Papai Noel vai querer descer por ela, pois suas temperaturas ultrapassam 1.500 graus centígrados. As matérias-primas, minério de ferro e coque, são adicionadas alternadamente pela parte superior do forno. O carbono presente no coque reage com o oxigênio do ar quente soprado na parte inferior do forno pelas ventaneiras, formando o gás monóxido de carbono, CO. O monóxido de carbono, então, extrai o oxigênio do óxido de ferro e o resultado é o ferro e o dióxido de carbono, CO2. Essa é uma reação exotérmica. Esta geração de calor é que vai manter toda essa parte de baixo do forno no estado líquido. O calcário no sinter serve para abaixar o ponto de fusão dos compostos indesejáveis presentes no minério e que vão formar a escória. Depois de fundida, a escória é sobrenada à mistura de ferro e carbono, chamada de ferro guza. A escória e o guza são vazados por furos localizados na base do alto forno. Em seguida, os dois líquidos são separados por densidade. O ferro guza é conduzido por canais refratários até os carros torpedo, e o levam para a aciaria, onde acontece a próxima etapa da produção do aço. Embora seja uma liga de ferro e carbono, o guza se distingue do aço por possuir uma alta concentração de carbono, em torno de 5%, e apresentar alguns elementos residuais como silício, enxofre, manganês e fósforo. Hoje nós aprendemos um pouquinho mais sobre um produto fundamental no nosso dia a dia, o aço. Da extração do minério de ferro até a produção do ferro guza, nós acompanhamos alguns dos processos desempenhados pela indústria siderúrgica. Mas o que aprendemos hoje é apenas a primeira parte para o processo da obtenção do aço. Assim como a minha macarronada, o produto final ainda não está pronto.
E é sobre isso que vamos falar no nosso próximo programa, o beneficiamento do ferro GUSA e a sua transformação em aço. Fique esperto e até lá!